Tá tudo bem, filho. Estamos todos aqui. Calminha. Eu vou vomitar. Ah, essa não. Vamos ver onde estamos. O que é isso? Rações de reserva. Quantas? Para 10 homens para 2 dias. 10? É, para um barco de 10 homens. Eu não acredito. Nós temos também 10 litros d'água. Lanterna. E um guia de sobrevivência no mar. Deixa eu ver isso. Anzol, linha, umas iscas, primeiros socorros. Um kit para consertar o barco e folhas para manter cheio. Quer dizer que fazem? São projetados para isso. Assim não se dilatam demais com o sol. O que tem na sua mochila? Cebola. Um pacote de biscoito. Pasta de amendoim. Uma dúzia mais ou menos de limão e laranja. Toma uma balinha. Obrigada. Só isso? É, eu peguei os cantos de água, mas caíram. Não, não, você foi ótima. Melhor do que eu. Se não ficasse tentando tapar aquele maldito buraco. Baleias, inacreditável. Devia ter mandado um SOS. Não deu tempo. Ah, olha aqui. Temos isso. Linha, agulha, tesoura, canetas, 2 esferográficas. Isso tudo ainda pode ser útil. Posso comer mais uma bala, mãe? Não. Por que não? O time não comeu a dele? Porque nós temos que fazer a comida e a água durarem o maior tempo possível. E quanto tempo nós vamos ficar aqui? Eu não sei. Você não registrou o curso porque assim, se não aparecermos, alguém vai nos procurar. Não, não funciona assim. Nosso próximo porto deveria ser Rarotonga e fica a 1.200 milhas daqui. E devíamos chegar lá em 10 dias. E vamos fazer o quê? Diz aqui para ficarmos parados e esperar socorro. De quem? Se a gente sabe que ninguém está procurando a gente. Sabe, isso é maneiro. Eu acho que eu estou gostando. Parece um forte. Come uma laranjinha. Tá uma delícia, filho. Come. Ainda está perdendo ar, mas eu não consigo encontrar os furos. Temos que continuar enchendo. Tem uma mangueira aqui. Como está o time? Vomitou mais? Não. Como é que está o Wally? Além de ser um náufrago num barquinho que vaza, é sobre isso que está falando? Ótimo. 20 de julho. Primeiro dia depois do naufrágio. Além de arrumar o melhor que pude e prender o barquinho, eu fiz um plano. Certo, aqui fica a costa da Nova Zelândia. E o Tahiti fica aqui. E Tonga aqui em cima. E aqui é onde estamos. E aqui a nordeste estão as ilhas Fiji. É para onde o vento está nos levando. Ficam umas 700 milhas. Se ficarmos onde estamos, fora da rota de navegação, as chances de nos encontrarem são remotas. Mas aqui é a rota de navegação de Auckland para o Tahiti. Vamos levar pelo menos 10 dias para chegar lá. Vamos ter que economizar a comida e a água. Como vamos chegar lá? É? Vamos fazer o quê? Remar 700 milhas? Na verdade, pensei em velejar. Estava pensando mais num rebocador. Thank you.
Já chega. Vamos dormir. Quanto de água nós usamos? Quase um quarto. E o Tim não bebeu nada. Temos que levar esses meninos para a terra, Jack. Nem que seja a última coisa.